noite, seu Vilela, seu Luiz. O que hoje está vendo esse evento aqui em Vargem Pequena? Esse evento está sendo realizado hoje, dia 24 de junho, dia de São João. A realização desse evento foi mais uma questão de trazer à tona a coisa cultural aqui do local de Vargem Pequena. Isso daqui tem aquela característica de roça. Então é por isso que nós estamos realizando esses eventos. Eu, meu amigo da Luz e todos os comerciantes e os moradores. Esse é o intuito, para que não se esqueça desses momentos assim, muito gostosos aqui em Vargem Pequena. Tá o meu amigo da Luz aí que... Isso, é uma continuidade, né? Foi criada no carnaval desse ano uma banda chamada Banda dos Endividados, foi criada por mim, pelo Vilela, e nós estamos aqui para trazer as tradições do bairro, que é a nossa fogueira de São João, que estava esquecida, e nós vamos acender ela aí com todo carinho. Esse é meu amigo Murilo, que está nos prestigiando com a sua presença na nossa festa junina aqui de Vargem Pequena. Essa festa tradicional que a gente jamais pode deixar que seja esquecida, isso daqui. Embora essa região está deixando de ser rural, está passando a ser mais urbana, mas a gente não quer perder esse carinho aqui dos moradores, que tantos aí se unem nessa festa, nesse dia maravilhoso de 24 de São João, é o dia 24. Então realmente nós estamos com uma fogueira linda ali, ó. Fogueira linda. Gostei aqui, forró, entendeu? Foi realmente a coisa bem tradicional aqui. O Murilo está nos prestigiando com a sua presença, né, Murilo? Fala, Vilela. Vai. Pô, vai cá. O que que quer? Tu entra aí, entra aí. Tem carro verde, tem Esse é o cara que tá pra vir, vamos lá. Quando eu chego assim, safadinho, se elas me chamem assim, safadinho, se aonde eu chego assim, safadinho, se elas me chamem assim, safadinho. Vamos assim. Eu tenho fama de ser mulherengo, de ser de Dom Juan. Ao descer, tem um ano esperando, eu sou o bambambam. Eu sou o bambambam. Eu sou um, já tenho tá me ligando. Uma me pede, a outra deixa me enrolando. Uma me diz que vai tentar me esquecer, a outra diz que tá